Para mim é um prazer muito grande poder estar aqui, e eu confesso que quando tudo isso acabar, eu vou fazer lá na igreja o culto da máscara. A gente queimar esse negócio, certo? Tacar fogo nisso. Mas eu fico muito feliz, fiquei muito feliz com o convite, né, desse casal abençoado que me inspira. E eu estou acompanhado também do pastor Tennyson Salles. Ele é um amigo, pastor, por isso que o apóstolo El estava brincando. Ele é pastor de algumas igrejas nos Estados Unidos, em New Jersey, e eu fico muito feliz. Muito obrigado, amigo. Ele estava ministrando lá na igreja, deu uma passadinha lá para ministrar. Bom, antes de ler o texto, eu gostaria de fazer uma reflexão com vocês. Esse ambiente que estamos enfrentando atualmente, me parece que é um ambiente que veio para selecionar. O que me aparenta é que a situação que vivemos hoje só será vencida com duas características fundamentais: força e adaptabilidade. Somente os fortes e os adaptáveis conseguirão sobreviver nesse ambiente, que me parece que estamos enfrentando uma seleção natural, que agora vamos dizer assim, do reino dos animais, onde predadores e presas lutam todos os dias, buscando adaptar-se e serem mais fortes que o seu opositor. Hoje é isso que os nossos casamentos estão exigindo de nós: força e adaptabilidade. Porque se não for forte e adaptável, certo? Você vai divorciar. Se você é um empresário e você não for forte e adaptável, não aprender como é que se vende nesse novo modelo, como é que se comunica com o seu cliente, como é que se entrega, você vai falir. Na fé, quanta gente que achávamos que era muito mais forte do que nós. Aliás, eu aprendi que quando nós chegarmos no céu, nós vamos ter 3 surpresas. A primeira vai ser essa: cheguei, caramba, não é que eu entrei? Glória a Deus. Segunda surpresa que nós vamos ter no céu: você. Nossa, estou surpreso. E a terceira surpresa: cadê fulano? Não veio, foi encontrar com o chifrudo. Certo? Também só os fortes e adaptáveis. É uma adaptação para assistir um culto em casa em menor número, mascarado. Parece o culto do Zorro. Somente os fortes e os adaptáveis vão sobreviver nesse novo modelo de ter todo mundo dentro de casa, com pouco dinheiro. Que antigamente o marido ficava em casa um período, nas férias, tinha recebido um dinheirinho. Agora mandou o cara para casa sem dinheiro e com a perspectiva de voltar sem emprego. E para isso nós vamos precisar de algo muito importante: ampliarmos a nossa visão. A Bíblia diz que se os seus olhos forem bons, todo o teu corpo, irá para a luz. Mas se os seus olhos forem maus, todo o teu corpo será tenebroso, andará em trevas. E ele diz que ainda tem uma coisa pior: cuidado para que a luz que há em ti não sejam trevas. Olha o que ele está dizendo. Tem algo pior do que andar em trevas. É andar em trevas sem saber. Certo? Então, se seus olhos forem bons, se você consegue enxergar as coisas boas, as ações que podem te levar para uma nova fase da vida,
certamente você leva a sua vida, seu negócio, seu casamento, sua família para a luz, para viver o incrível, o sensacional, o extraordinário. Em que ambiente? Nesse ambiente que nós estamos. Porque, preste atenção, nós não somos movidos por aquilo que está ao nosso redor. Quem governa a nossa vida é o Rei dos Reis, o Senhor dos Senhores. É Ele que está à frente dos nossos negócios, da nossa fé, da nossa família, do nosso casamento. Senão não vai. Os céus não estão em crise, não tem Covid. Você que é profeta, já teve notícia de um anjo contaminado? Lá continua tudo legal, certo? E Jesus é um colono que quando veio para essa terra, veio trazer a cultura dos céus, para mim e para a sua casa. Então meu casamento está muito melhor do que antes da pandemia. Sim, minha situação financeira também, minha fé também. O único que está ruim que eu conheço é o Satanás. Aliás, esse dia eu estava num culto, deu um problema no som, uma pessoa falou, o inimigo. Eu falei, ó, se está no culto, não vem comigo. Foi você que é seu visitante. Amplie sua visão, para se olhar para o seu marido como o melhor homem do mundo, mas não é. Isso é fé. O firme fundamento das coisas que não se vê. Mas se esperar, como é que você está feliz e nada mudou ainda na sua vida? A grande guerra e a grande batalha, gente, continua sendo trevas e luz. O reino das trevas contra o reino da luz. As trevas representando a ignorância e a luz representando o conhecimento. À medida que a palavra de Deus e o conhecimento, a vida é mais ou menos assim. Lembra dos nossos ancestrais? Vamos voltar um pouco aqui, né? Vamos lembrar os nossos ancestrais. Todas as vezes que escurecia para os nossos ancestrais, eles eram obrigados a se abrigar, lembram disso? Porque todas as tarefas eram diurnas. Porque todas as vezes que as trevas chegavam, eles tinham que se abrigar para se proteger dos predadores, para se manterem seguros. Então escureceu, a vida parava. Sim ou não? Sim. Só que aí eles descobriram o fogo. E quando descobriram o fogo trouxe luz. E aí agora eles poderiam ter alguma atividade no escuro ou à noite, sim ou não? Desde que ela estivesse ao redor do fogo. Porque o fogo deu a eles alguma liberdade, ainda que fosse de alguns metros. Mas eles se desenvolveram. E desenvolveram uma tochazinha. E agora com aquela tocha, eles tinham um fogo móvel e não mais estático, que dava a eles a possibilidade de ir um pouquinho mais longe até a tocha apagar. Mas com o tempo eles desenvolveram e criaram o combustível. E o combustível disse para eles, enquanto você tiver combustível, você vence as trevas. E agora você pode ir muito mais longe. Hoje nós ainda temos pessoas vivendo ao redor da fogueira. Uma iluminação estática, extremamente limitada. E não tem problema não, se a fogueira é o suficiente para você, viva essa vidinha. Entendeu? Mas tem gente que já encontrou a tocha e já está conseguindo ir um pouquinho mais. Mas tem gente que tem combustível. E gente que tem combustível, as trevas não vão te paralisar. Porque a luz que você carrega, ela rompe as... Então, querido, o mundo é tenebroso, mas eu tenho luz. Pastor, não apaga porque não é minha. É igual a lua, que não tem luz própria e só reflete a do sol. Então nós estamos no momento de vivermos o incrível, o extraordinário, o sensacional. Entendeu? É isso que eu estou motivando as pessoas. Se divertir, porque a vida é uma só. Hebreus 9, 27, o homem morre uma vez, vindo depois da morte o juízo. Você pensa que não pode piorar? Vai ler o Salmo 90.
o homem vive 70, se for robusto, 80, onde a maioria dos dias são câncer e infarto, porque tudo passa rapidamente e nós voamos. Olha as notícias ruins chegando. Sabe qual é o problema da maioria de nós? Nós só olhamos as promessas, mas embaixo das promessas tem umas letrinhas, miudinha, que nós não lê. Você quer ver? Vou provar. Quem aqui tem rede social, levanta a mão, por gentileza. Oh, que benção. Para você ter rede social, quando você foi fazer, tinha umas paginazinhas, mais de 50, para tu ler. E no final tinha um quadradinho assim, escrito do lado, li e concordo. Que todos os mentirosos caiam por terra agora, em nome de Jesus. Eu quero fazer uma pergunta a você. Quantos aqui deram um X, escrito assim, li e concordo? Levanta a mão. É, porque se você não tivesse dado, você não tinha rede social, que é obrigatório. E quantos aqui levantam essas mãos santa, consagrada, imaculada? Quantos aqui leram? Levante a mão. Alguém aí? Cadê? Cadê? Levanta a mão. Você leu? Deus te abençoe. Isso. Louvado seja o Eterno.